o fungicida, persevero também. Eu trabalho dessa forma aqui, ó. Tá bem úmido o solo. Tá vendo lá, ó, como é que é o lote? Agora deu uma amansada no vento. Tá mais fresco, dando uma curva aqui. Fizemos 4 curvas dessa aqui, ó. Canivetinho, tem flor, tá bagiado, tá enchendo o grão. Começar a segunda aplicação do fungicida. Então a umidade voltou bem, está bem úmido. Graças a Deus choveu a chuva que nós estávamos precisando. Então agora nós vamos continuar com as atividades. Hoje está fazendo 19 dias que foi aplicada a primeira de fungicida nesse lote que eu vou fazer. E então a gente vai aplicar. Cara, eu já peço para você se inscrever no canal aí, ó. Não esquece de se inscrever, deixa um curtir aí pra fortalecer a gente. Segue o Divisa Agrícola lá no Instagram pra você acompanhar nós e nosso trabalho, nosso meio de trabalho, pra você ficar por dentro de tudo. Bom, então é isso aí, galera. Eu tô indo pra lá. Vamos lá fazer a segunda fungicida então. Só reforçando. Aí essa é uma aplicação completa, tá? É o fungicida, persevero também. E lagarto a gente não se incomoda porque é intacta, né? E a umidade voltou, graças a Deus, pessoal. Graças a Deus voltou. A previsão aí tá bonita, tá boa. Eu acredito que essa chuva aí choveu amplamente aí na nossa região, Paraná, Mato Grosso do Sul. Subiu para São Paulo ali. Eu acredito que no Rio Grande do Sul e Santa Catarina também choveu. Ó, para vocês verem o sojinho como é que respondeu, ó. Bonito, ó. Então eu vou mudar a regulagem da rodinha ali, que tá vendo, ó, vai ficar muito baixo. Então eu vou erguer um pouquinho ela, essa regulagem aqui, ó. Eu vou erguer aqui pra ela ficar, a distância aqui ficar maior, entendeu? Que é o seguinte, esse varão aqui, pra quem não sabe, ele trabalha dessa forma aqui, ó. Quando a barra, quando o sensor, a rodinha desce num buraco ou sobe num desnível, ó, ele trabalha dessa forma aqui, ó. Aqui na rodinha tem uma mola, tá tipo uma suspensão. Aí aqui tem essa mola. Você tem a opção de soltar isso aqui e enforcar aqui se você tiver um terreno muito plano. Mas como aqui eu tenho bastante curva, eu trabalho com uma folga aqui. Poderia trabalhar até com mais. Só que daí corre o risco da barra pegar lá no soja. Se for muito, desnivelado, tiver muita curva aqui, que é o caso desse lote. Então, aqui trabalha, esse espaço aqui trabalha como uma espécie de um amortecedor. Você tá vendo lá? Ele vai o dia inteiro ali, ó. Então não dá atrito nenhum na barra. Ainda tem a ação da mola. Tá vendo? E a molinha ali de baixo. Então, é um sisteminha muito bom, simples, levinho. Aqui no M24 vai essa parte preta aqui, que é um reforço, porque não tem como parafusar isso aqui no alumínio, tá vendo? Um reforço vem até aqui, parafusado. E daí tem a rodinha. É muito bom, cara, funciona muito bem. Estabiliza a barra, a aplicação fica perfeita, fica pareia, fica filezinha, cara. Você não vê erguer barra, nem pular a curva ali, é tranquilo. Então é isso aí o sistema. Eu ergui, tá vendo? Vai ficar um pouco mais alto. Não tá ventando, acredito que não vai ventar.
Eu acredito que seja algumas válvulas de alívio, alguma coisa assim, eu não sei certo o que tem aqui dentro. Mas é isso, porque daí aqui da caixinha sai, liga aqui no pistão original da máquina. Aí quando a rodinha pede para erguer lá, ela libera aqui o óleo bem suave, vai erguendo. Se ela pedir para baixar lá, ela abaixa. Aqui libera também, abaixa. E aqui é um registro para, se eu quiser trabalhar sem a rodinha, eu não precisar tirar o sistema. Entendeu? Volta ao normal, volta ao original do AM24 ou do pulverizador. Então, daí eu só tiro a rodinha lá, aquele cano, eu puxo ele, tiro as algemas lá, puxo ele, tiro o cano e deixo o suporte. Eu posso trabalhar aqui. Já aconteceu de ter que trabalhar assim, passar em milho ou um soja muito alto, aí você precisa usar. Mas é isso aí, tem um cada lado, o AM24. Na Columbia Cross é um só, eu passava com a Columbia Cross, usava uma caixinha só, por todo o sistema, os dois pistão. Mas como a M24 é mais pesada as barras, eu acredito que usa dois, um cada lado, um cada barra. Bom, na estrada tava seco, mas aqui já tá bem úmido, tá vendo, ó? Veja lá, tá bem barro, vai ter lugar aí, vai ter lugar que vai estar bem barro. Mas tranquilo, eu vou passando devagarzinho. Não vou abusar de descer e subir em qualquer lugar. Bom, então é isso, galera. Eu já estou aplicando aqui. Tudo normal, tudo tranquilo. Tá bom, tá parado de vento. O estágio do soja é esse aí. Já tá, esse soja aqui já está no enchimento de grão, tá? Tem alguns canivetes ainda, alguma florzinha no ponteiro ali em cima, mas graças a Deus a chuva veio na hora certa ainda e ainda deu tudo certo. Tá bem barro mesmo, tá vendo o pneu do trator como é que tá juntando barro? Tá bem úmido o solo, mas tá tranquilo. Aqui é um terreno, não é muito torto, tem umas bases largas, mas é tranquilo. É bem bom de trabalhar aqui. Lá embaixo no fundo lá que tem um lugar mais, tem uns detalhes lá que tem que tomar um pouco mais de cuidado. Mas nada agravando. Casada, vocês estão vendo como é que é esse lote, ó? Não sei se dá pra vocês verem certinho. Ele dá fundo ali no rio e dá cabeceira lá em cima na estrada. Então ele é esse padrão aqui, ó. Ele tem um vale aqui, sabe? Tipo um vale assim. E daí as duas pontas das cabeceiras é mais alta, mais tipo espigão. Tá vendo lá, ó? Não tem como tirar curva de nível desse lote. Eu sempre tenho que trabalhar com curva. É uma terra muito argilosa. É uma área que nós mais colhemos as produções nela. Porém tem os detalhes. É uma área que, por exemplo, se der muita chuva, vou ter problema com erosão, então a gente sempre tem uns macetes aqui pra gente fazer, tipo subsolar as curvas, né, pra água infiltrar, sempre tá corrigindo o nível das curvas. Mas é um lote muito bom de trabalhar, a gente já pegou as manhas dele, né, e é isso. O veneno eu passo de assim, como vocês estão vendo aí, ó, eu cruzo as curvas, não passo subindo e descendo, eu passo de lado, entendeu? Não é no nível, mas eu passo do lado, que é o jeito que não corre erosão daí nos rastros. Porque se eu passar subindo aqui, ó, eu vou fazer um carreiro aqui para a água encanar ali e descer. O problema é quando você passa várias vezes no rastro, que daí você soca o rastro e fica socado ali, fica um trilho para a água correr, entendeu? Então ela, quando, se acaso você acontecer isso aí, ela pega de lá e vem parar ali embaixo no rio. Então isso aí é problema, daí nós evita, né? Pessoal, então eu voltei a aplicar porque a gente esperou um pouco, a gente deu uma pausa na hora do sol mais quente. Eu passei até 11 horas da manhã e agora eu acredito que já é quase 5 horas da tarde. Eu vou voltar a aplicar. Então eu vou aplicar mais umas 3 bombas por aí, uns 3 tanques. E até antes da noite, eu não vou aplicar à noite, não tem necessidade. Porque
Porque o dia, durante o dia, essa parte mais quente do dia, do meio-dia até as 4 por aí da tarde, tá fazendo um sol muito quente. Sol muito quente. Então eu acredito que não vale a pena aplicar nesse sol quente. Tem umidade tudo, né? Vocês viram aí que choveu. Tem umidade no solo, tem umidade no ar. Mas eu acredito que não vale a pena passar agora, deu uma amansada no vento. Tá mais fresco, mas ainda tá calor, o sol é quente ainda. Mas tá bem mais fresco. Então eu vou aproveitar agora, vou fazer mais 3 bombas e vou parar e vou continuar amanhã cedo. Uma subidinha bem pesada aqui, o tratorzinho. Esse é um lote que nós passa subindo e descendo, porque ele é um sítio mais curto de lado, então subindo e descendo ele acaba sendo mais comprido. Então a gente optou por passar subindo e descendo. Ele tem menos desnível do que aquele outro lote que eu tava passando, então é mais tranquilo para passar subindo e descendo. Esse lote aqui, ele tinha umas... ah, cara, não faço ideia, mas ele tinha muita curva. E era emenda de sítio, então as curvas não batiam uma com a outra. Elas se desencontravam. Então o que que nós fez? Nós removeu todas as curvas, tiramos tudo. Todas as curvas. E fizemos... tá vendo? Ó, tô pulando uma curva aqui. Fizemos 4 curvas dessa aqui, ó. Bem grande, funda, tá vendo que é um curvão? Fizemos 4 curvas dessa com a carregadeira. Nós pagamos, né? Porque a gente não tem para carregadeira. E corrigimos o solo tudo. Então ficou top, tá vendo? Ó, eu acho que dá para vocês verem lá as curvas. Ali já tem outra. Então ficou esse padrão aí, ó. Ficou show de bola. Nós passamos uns 2 anos vendendo atravessado aqui. Só que é mais complicado porque as beiradas ali não tem estrada, é divisa seca com outros vizinhos. Esse soja aqui, ele já passou o estágio vegetativo dele. Ele já tá no enchimento de grão, certo? Então aqui não, eu acho que ele vai crescer mais um palmo, mais ou menos, esse soja. Ele vai ficar esse padrão aí, ó. Vai ficar um padrão bom. Esse soja tá batendo mais ou menos no joelho, se você entrar no meio dele. Galera, então aqui eu tô usando o fungicida, é o Elatus, tá? E o inseticida, pra perceber, que é o Vertene, acefato. Uma aplicação boa, tá ficando. Condição ótima para aplicar. Parado de vento, já tá entardecendo, tá fresco. Tem umidade no ar. Tô conseguindo fazer uma boa aplicação. Acredito que vai ficar bom. Esse soja, como eu já falei para vocês, está com 19 dias da última aplicação de fungicida. Então, sim, o que que aconteceu aqui? Nós adiantamos um pouquinho a aplicação por causa do percevejo, senão a gente não ia aplicar. Então, para a gente não ter que entrar daqui 3, 4 dias de novo, só fazer o fungicida, a gente adiantou um pouquinho o fungicida e aplicamos para junto com para percevejo, para matar o percevejo, porque agora o soja está num estágio que não dá para dar brincadeira com o percevejo. Qualquer errinho aí ele dá um dano fatal no soja. Então agora nós temos que ficar esperto. Soja aqui é o 2606, tá? Vamos ver o estágio dele, tá vendo lá? Ah, ele tem canivetinho, tem flor, tá bageado, tá enchendo grão, entendeu? Lá, uma baja completa, aqui embaixo já tá começando a encher, olha, tá vendo ali, ó? Os ovinhos de percevejo. Então, problema. Então estamos aplicando para percevejo também. Percevejo, fungicida. Para deixar limpinho. Para ver se aguenta uns
20 dias, meio difícil, às vezes o percevejo volta antes de 20 dias, a gente tem que voltar a entrar aplicar de novo. Então sempre tem que sempre ficar esperto, né? Ficar monitorando a lavoura. Então esse é o padrãozinho do soja, tá vendo? Tá bem tardezinha. Tá tranquilo pra aplicar. Tem um ventinho, tá vendo? Não atrapalha. Tá fresco. Tem umidade no solo, umidade no ar. Olha. Tem umidade no solo. Barro, barro. Acabando aqui o serviço, essa é a última bomba, já tô no final. Estão vendo ali? Não sei se tá para vocês verem. Esse é o campo que eu tô passando. É 30 alqueires essa área. Tá vendo que eu tô manobrando ali no meio, ó? É porque ali eu faço de lado, separado, porque ali é um pouco mais caído, então daí ali eu passo separado no nível, para não dar aquele problema de correr água, correr erosão. Então é isso aí, eu espero que você tenha gostado de mais um vidinho aí. É, aplicando fungicida, segunda aplicação. Então se inscreve aí no canal, deixa o teu curtir se você gostou, deixa um comentário aí apoiando, sei lá, qualquer coisa que você quiser, fica livre aí pra você. Segue o Divisa Agrícola lá no Instagram, eu sempre tô postando alguma coisinha lá. Um abraço, fica todo mundo com Deus e até a próxima, pessoal.